Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Lua Cheia. O meu nome é Anita Cardoso e estou aqui muito bem acompanhada pela lindíssima Nádia Dias. Olá, Como é que estás, Nádia? tudo bem? Tu como estás? Estou muito bem. Estou extremamente ansiosa para ter esta conversa porque tenho acompanhado o teu trabalho e gosto imenso do que estás a fazer. E eu adoro falar sobre saúde mental e simplesmente mudar a nossa vida, então estou muito ansiosa para esta conversa. Eu também. Ok, então vamos lá começar. Para quem não sabe, a Nádia Dias tem uma. Aliás, é Mindset Coach, acima de tudo. Tem uma empresa chamada Nua, muito virada para o empoderamento da mulher. É licenciada e mestre de psicologia também. Então tem uma vasta experiência neste ramo. E além disso, também és bastante proativa nas redes sociais, tens sempre vídeos inspiracionais. Faz lives, então fazes muito mesmo. Sim, nós fazemos lives, que é o She Live, que é o She Live são mulheres que vêm e que falam sobre a jornada delas, porque eu acho, como expliquei mais cedo, acho que é muito importante para nós sermos capazes, desculpa-me, português não é dos melhores, Parece. para nós sermos capazes de contar a nossa história. Porquê? Porque nós, ao contarmos a nossa história, outra mulher vai ouvir a tua história e vai dizer: oh, eu não estou a passar por isto sozinha. Eu sei que quando era pequenina e passava por certas coisas com a minha família, normalmente tu pensas que estás sozinha. Tu estás ali, estás a passar por certas coisas e não tens mais ninguém para conversar, ou os teus amigos têm uma vida perfeita, porque é isso que nós estamos habituados a fazer, é mostrar aos outros que a vida é perfeita. Mesmo no social media, o que é que a gente faz? Só postamos os highlights da nossa vida, Exato. certo? E pronto, é isso. Ok, então para começar, quem é a Nádia Dias? A Nádia Dias é mãe, é mulher, em primeiro lugar é mulher, é mãe, sou mindset coach. Eu acredito que nós, mulheres, somos muito mais daquilo que fomos ensinados a ser, a viver naquelas boxes de umas caixinhas pequeninas, que nós somos capazes de tudo. E não é porque nós temos filhos ou saímos de um relacionamento, seja qual for o motivo, não é por causa disso que a nossa vida acabou. E isso foi uma das coisas que me disseram bastante quando eu era nova e engravidei, não é? Que a minha vida tinha acabado, que eu tinha estragado a minha vida e que eu não ia ser ninguém e que não ia ter nada neste mundo. Isto são coisas que os mais velhos têm a tendência de condition you, tipo, instalar estas coisas Sim. na tua cabeça quando tu és pequenino. E isso é o que acontece quando nós crescemos. Nós temos certas atitudes e a vida vai-nos de certas maneiras, como por exemplo temos relacionamentos em que não dão certo por algum motivo e nós estamos ali a culpar o outro, quando muitas das coisas estão no nosso subconsciente. Porquê? Porque nós aprendemos quando éramos pequeninos dentro de casa. Exatamente. Porque as ideias das outras pessoas, essas ideias das outras pessoas são tão instaladas em nós que nós levamos isso para o resto da nossa vida e em todas as conexões e interações que nós temos. Ok, claramente estamos a falar com uma mindset coach porque não estás a perder tempo. Olha, isso é ótimo. Vamos começar então a falar um bocadinho sobre a tua experiência. Então, onde é que nasceste? Onde é que passaste a tua adolescência? Ok, eu nasci em Portugal. Passei a minha adolescência em Portugal e aqui. Em Portugal eu não posso dizer que tive assim uma adolescência. Ah, foi bom, sabes? Aquelas coisas de sair e conhecer pessoas, mas eu sempre fui muito sozinha, no sentido de sempre tive muita gente à minha volta, sempre conheci muita gente, sempre fui muito popular, mas sempre fui muito sozinha. Não sei se. Entendo. É aquela sensação de sentir-te só, mesmo quando estás rodeada de pessoas. Sempre senti que não era o meu lugar ou não estava no lugar certo. Eu tinha muita falta de confiança mesmo. Confiança? Sim. Ok. O que é que tu achas que era a raiz dessa falta de confiança? Então, a raiz da falta de confiança era o conditioning. Foi aquilo que eu fui condicionada desde criança, dentro de casa. É aquilo que a mulher é ensinada a ser mulher, tu és ensinada a ser mãe, tu és ensinada a ser uma mulher para o teu marido.
É muito raro veres uma casa em que os pais, naquela altura, te ensinavam a te amares, ou gostares de ti, para aquilo que tu és. Não, uma mulher tem que fazer isso, tens que arrumar a casa, tens que saber fazer uma cama, tens que saber cozinhar, tens que saber fazer essas coisas todas. E depois, quando tu vais lá fora e tentas aplicar certas coisas que são ditas dentro de casa, quando não correm bem, tu ganhas essa falta de confiança. Mas quando eu digo falta de confiança, se tu me visses, tu ias-me dizer, Nádia tem uma confiança 100. Mas era dentro de mim, algo dentro de mim era diferente. Entendes? Entendo. Até porque eu, na minha adolescência, eu sempre tive baixa autoestima, não era uma miúda confiante, considerava-me feia. E eu achava que era, tinha muito a ver com o exterior. Sim. Eu tinha os dentes muito tortos, então isso era um grande complexo meu, então eu pensava, no dia que eu arranjar os dentes, vou-me sentir confiante. E entrei no processo de usar aparelho, de facto deu mais confiança, mas apanhou-me de surpresa ver que de facto a tua autoestima não tem tanto a ver com o exterior, é aquilo que te foi ensinado, é aquele molde que tu tens, aquela vozinha dentro de ti que por mais que mudes o exterior, diz-te que não vales nada, que não és boa o suficiente. Sim. E essas vezes podem ser coisas pequenas, podem ser uma coisa tipo tão simples, como por exemplo dizemos aos nossos filhos, estás a portar-te mal, estás a ser um chato, não é? O que as mães normalmente fazem isso. E o estás a ser um chato, nós estamos a dizer que a criança é um chato. É isso que estamos a condicionar a criança. A criança vai crescer a acreditar que é um chato. Temos que aprender a saber afastar o comportamento da pessoa. Uai, tipo, porque estás a agir dessa maneira? Uma coisa assim, entendes? Ou, por exemplo, dizer... agora um exemplo. Por exemplo, dizer, és muito desarrumado, és bagunceiro. Não, a criança se calhar fez uma bagunça, mas não servia que ela seja bagunceiro. E isso, essas coisas todas vão te afetar para tudo, quando tu cresces. Relações, no trabalho, em casa. Entendes? Like, coisas tipo, às vezes vês pessoas que são OCD ou que fazem coisas super... É porquê? Porque se calhar quando eram crianças... foram criticadas ou foram ensinadas assim, ou se calhar os pais eram assim, não é? Nem tudo tem um resultado assim, tipo, direito, tem um ou outro, mas tudo o que nós fazemos e tudo o que nós dizemos aos nossos filhos hoje em dia tem um impacto neles mais tarde, como nós temos esse resultado. Exato. Eu aprendi que uma criança não sabe o seu valor. E a criança aprende o seu valor através do que lhe é dito. Sim. E inicialmente deveria ser pelos pais, mas se os pais não te ensinam o teu valor, o mundo vai te ensinar. Isso é muito perigoso, porque se vens de uma casa onde não há amor, ou às vezes há amor, mas não está a ser expressado na linguagem de amor que tu entendes. Sim. O amor é expressado através da comida que há na mesa, os pais mantêm-te seguros, mas não há palavras de... a apreciação, não há o toque físico, o afeto, que é muito importante. Então, quando vais para a escola e sofres de bullying, ou tens certas situações, então aquilo que te é dito tu absorves e acreditas que aquilo é a tua verdade. Sim. Sentes que isso aconteceu contigo? Provavelmente sim. O que eu vejo bastante foi o que eu reparei, pronto, a fazer muito trabalho em mim, porque eu fiz bastante trabalho e continuo a fazê-lo. Foi uma das coisas que eu fazia era, eu só estudava, e depois eu nem acabava um curso, eu estava a me inscrever num outro curso, eu não acabava de fazer algo, já estava a fazer outra coisa, e depois uma amiga minha sentou-se comigo e disse, mas o que é que se passa? Estás a fugir do quê? Não é normal. Fazes um curso, nem sequer acabaste esse curso, estás a fazer outro, eu fiz o meu mestrado, eu fiz o meu NVQ Level 5 ao mesmo tempo. Pronto, era... porque a minha cabeça era que tinha que manter-me busy. Mas uma das coisas que eu vi depois, eu percebi o que se passava, era que nós a crescermos, nós temos que... Nunca é enough, né? Tens que ser boa na escola, tens que fazer isto, tens que fazer aquilo. Os meus pais deixaram-me, eu era muito nova. Eu vivia com a minha avó. Então, era aquela coisa de... eu tenho que ser worthy. Provar eu tenho que valor. Provar que eu sou worthy. E se eu fizer tudo o que eles dizem que está certo eu fazer, então eu vou ser worthy. E por mais que eu tirasse um curso, eu graduava, eu tinha boas notas, eu dizia, ah, ok. As pessoas diziam, ah, well done, tu fizeste. Eu dizia, ah, yeah. Não é nada demais, vá, vamos para o próximo. Ou seja, eu nem sequer
parava para dizer assim, well done, foi hard, mas tu fizeste, tu conseguiste, com as circunstâncias que tu passaste. Entendes? Então, isso veio muito de não ter tido os meus pais ali, não ter tido um senso de identidade, porque lá está, eu estava na minha madrinha, né? Que eram brancos wealthy, depois eu vinha na casa da minha avó, né? Que era guineense, e as culturas são totalmente diferentes. Vou num lado, não querem, vou no outro, não querem. Não é? Porque era naqueles tempos onde havia, onde o racismo ainda era muito mais do que é hoje em dia. Então, eu na altura não sabia bem quem eu era. Então, eu senti, eu criei um lack of, como se diz em português? Uma falta de identidade. Sim. Porque eu não sabia quem eu era. Eu ia nos meus avós, eram a branca, por causa da minha pele clara. Sim. Eu ia na minha madrinha, era por cá, estás a fazer tranças, estás a vir com roupa africana. Então, demasiado negra para eles. Ela não dizia assim, ela dizia, ai filha, eram aquelas, sabes, aquelas... É microagressão. Aquelas, sim, não é diretamente, mas é indiretamente. Então havia aquela coisa de, eu era uma criança, vamos ter atenção que eu era uma criança, ficar, ok. Então aonde é que é o meu lugar? Exato. Não é? Interessante que essa experiência de muitas pessoas que têm essa dificuldade, de facto, quando cresces entre duas culturas, tu acabas por sentir que não pertences a nenhuma, porque és um bocado das duas. Sim. E eu, lá está, sou uma mulher negra, cresci em Portugal, mas também tenho essa dualidade de sentir que, muitas vezes, em certos espaços, era vista como sendo, ah, tu és portuguesa, não és daqui. E no espaço eras demasiado africana. Sim. Mas é todo um processo para tu te aceitares. Sim. E a partir do momento que te aceitas não tens de provar a ninguém quem tu és. Sim. Mas então como é que nós começámos a chegar a isso? Eu acredito que então, tiveste a tua adolescência em Portugal. O que é que... Passaste por alguma fase que tu a consideras como sendo quase um bater no fundo do poço? E se sim, se passaste por uma fase assim, que lições é que tu tiraste disso? Uau, eu tive... Sim. Fundo do poço, sim, tive. Houve uma altura na minha vida, e o motivo hoje em dia, sei, o motivo é porque... Suppressing. A reprimir? Sim, as coisas, ou seja, não vou lidar com a situação. Acontece uma coisa, eu sou uma mulher forte. Porquê? Porque a minha avó... A minha família, todas as mulheres da minha família são mulheres fortes, não é? Portanto, Carmen Pereira, irmã da minha avó, é uma mulher super forte, qualquer pessoa na Guiné-Bissau sabe quem ela é, não é? Nós somos uma linha de mulheres fortes, então eu consigo fazer isto. Eu consigo fazer isto, vai para trás. Eu consigo fazer isto, eu sozinha com um filho de uma miúda, não é? Consigo fazer isto, vai para trás. Então o que é que acontece? Quando tu acabas por fazer isso, tu não... Tu não deal com as situações, com as coisas, não fazes o que tens que ser feito, e então o que é que vai acontecendo? Nós somos tipo uma garrafa, vai pondo lá dentro, vai pondo lá dentro, chega uma altura tu não vais conseguir mais fechar a garrafa, e vai ter que sair para algum lado, ou vais ter que lidar com as coisas a bem ou a mal, mais vale lidar com elas logo do que lidar com elas mais tarde, e que foi o que aconteceu comigo. Eu, na altura, eu estava com 40 quilos, eu perdi tanto peso, o meu cabelo estava a cair. Eu lembro-me, uma das piores fases da minha vida era eu olhar no espelho e não saber que eu estava lá. Eu não sei explicar, mas eu estava a olhar para lá, ou seja, eu estou a ver a minha reflexão e eu chorava do tipo, onde é que eu estou? Não te reconheces. Quem sou eu? Não é? Esse foi um dos momentos que eu... Ou seja, eu lutava tanto para ter tudo, para fazer tudo o que eu queria fazer, mas, no entanto, não me sentia worthy of it. Então, foi aí. E daí, foi aí que eu depois comecei a minha jornada de amor próprio, a minha jornada de soul searching, comecei a research soul searching, eu tenho que me sentir melhor, isto tem que, eu tenho que me, algo está a faltar, eu não sei o que é. Foi mais ou menos na altura que a minha madrinha faleceu, a minha madrinha eu era muito chegada com ela. Então daí comecei a research foi quando eu dei de
Encontrei o Secret. Não sei se já ouviste falar. Sim. E o Segredo. É um grande livro. E eu vi o documentário, vi vezes e vezes, e eu dizia, mas isto eu não percebo, eu não percebo. No entanto, mas foi aí que tudo mudou. Porque daí depois saltei para o Magic, que eles têm um segundo, outro book que eles fazem, e foi com o Magic que a minha vida começou a mudar, porque eu trouxe a gratitude para a minha vida. Olha, isso é o poder de um livro, consegue mudar a tua vida. Sim. Então, descobriste o que era a gratitude ou a gratidão. Sim. Então, o que é a gratidão para ti e como é que tu praticas esse sentimento? É assim, desde que eu comecei a fazer o livro, né, porque aquilo é um livro de 26 dias, tens tarefas diárias durante 26 dias, eu fiz 26 dias, depois voltei a fazer mais outros 26 dias. Quando eu peguei o livro, eu na minha cabeça pensei que eu era grata, como nós todos pensamos. Não é? Mas quando tu começas a praticar uma coisa, tu começas a ver que há muito mais, que simplesmente sabias um pouquinho, não é? E tu, sempre as coisas sempre deram certo para mim. Hoje eu percebo o porquê. Em certas situações, no meio de tanta... tanto... É, chaos. Sim. Sempre alguma coisa dava certo. Era porquê? Pela gratidão que eu tinha, que eu sempre tive. A gratidão é o quê? É tu saberes que aqui, hoje, tudo está bem. E se não está, vai ficar. Uhum. Não é? É regardless o que a vida nos mostra, nós sabemos que podemos chegar, por exemplo, temos agora pessoas que estão aqui connosco. Temos um sofá que estamos sentados. Temos o ar que nós respiramos todos os dias. Não é? O avião. Pequenininho. Sim, temos por exemplo, um avião que passa de um lado para o outro e transfere pessoas de um lado para o outro. São pequenas coisas que as pessoas não veem. Nós dentro de Noa temos a Gratitude Challenge, todos, sempre em outubro. É o terceiro ano que nós vamos fazer agora. E pessoas de toda a parte do mundo entram nesse grupo e fazemos um challenge durante 30 dias para aprender a ter gratitude na tua vida. Entendes? E são essas pequenas coisas. É a luz, é a água, é o café, todas essas coisas. Quando tu começas a ser grata ao que tens agora, tu não te focas mais naquilo que não tens. Tenho um amigo meu que diz-me assim, a Nádia vai ter um acidente na estrada, o carro vai bater, ela vai cair, vai partir a perna, ela vai dizer, oh, ainda bem, ainda estou viva. E eu sou assim. Verdade. Uhum. Não vou me focar no partir a perna. Pronto, para mim gratidão é isso. Olha, eu sou completamente apaixonada pelo conceito de gratidão. Sim. Também mudou a minha vida e é tão bom falar com alguém que entende isso. Porque, de facto, isso numa má fase da minha vida também, na fase mais difícil para mim, uhum. Eu descobri o que era a gratidão, através de um livro também. Eu acho que a minha mudança de mentalidade aconteceu porque li O Alquimista, do Paulo Coelho. Grande livro. Uhum. Exato, então foi o início para descobrir a espiritualidade e depois li o livro da Oprah, que chama-se What I Know For Sure, em que ela tem pequenos textos que ela vai escrevendo sobre vários assuntos, conexão, amizade, e ela fala muito e pratica muita gratidão. E eu comecei a explorar isso e pensar, tipo, imagina, esta senhora senta-se e escreve que está grata porque comeu um pêssego. Sim. Mas por que raio? E isto não é a minha fase dos meus 20 e poucos, em que tipo, há tanta coisa que eu quero, toda a gente, as redes sociais, toda a gente está a viajar, todos têm dinheiro, em relacionamentos fantásticos. O meu foco era sempre naquilo que me faltava, eu era uma pessoa muito negativa. Sim. Mas na fase mais difícil da minha vida, eu disse, e 2016, primeiro dia do ano, eu disse, olha, vou começar a escrever. E no início eu só conseguia escrever uma frase. Lembro que uma vez escrevi que estava grata porque comi massa com brócolis. Estava sem dinheiro, então normalmente era arroz com arroz. Isso é toda uma história. Mas isso é magnífico. É, mas ao fim de meses, e principalmente no final do ano, eu consegui escrever toda uma página de motivos para o qual eu estava grata. Então, tu tens de praticar, tens de treinar a tua mente. Tudo é prático. É. E a razão pela qual tu só te focas no que não tens é pelo hábito. É isso que tu estás habituada. Mesmo na escola ou em casa,
sempre, sempre estão direcionados para aquilo que te falta, para aquilo que não tens, para aquilo que os outros não têm. É uma cultura de aquela pessoa tem. Oh, ai, aquela pessoa está a vestir assim, viram como é que ela está a vestir? Isso tudo, tudo o que nós dizemos, tudo o que nós fazemos é uma reflexão de quem nós somos e do que nos falta. Então, se uma pessoa senta-se para criticar o outro, a pessoa pode dizer o que quiser, mas a realidade é que algo está dentro da pessoa que está-lhe a faltar. Só que a maior parte das pessoas não estão abertos para descobrirem ou para aceitarem que isto é uma realidade. Porque eu, quando comecei a perceber, aprendi que tem a ver connosco, eu, em vez de falar, ou quando eu ia falar alguma coisa sobre alguém, ou quando eu ia dizer alguma coisa, eu parava e dizia, ok, porquê que eu tenho este pensamento? O que é que há em mim que está-me a fazer sentir assim? Ou se alguém dissesse alguma coisa e eu me sentisse de alguma forma, porque é normal, nós somos humanos, nós não deixamos de ser humanos, mas eu parava e paro e pergunto a mim mesma, porquê que eu me sinto assim? Ok, né? Porquê que aquela pessoa foi annoying? Ok, porquê? O que é que eu estou a sentir que aquela pessoa é assim? O que é que há em mim? Uhum. E isso é algo que todos nós necessitamos. É começarmos a ver as coisas de uma outra forma. É começarmos a olhar para nós, em vez de perdermos tanto tempo a olhar para os outros. Ok, Nádia, qual é a importância de se cultivar bons hábitos? A importância, olha, é bastante, bastante importante. Porquê? Porque é pelos hábitos que tu crias. Pronto, crias a rotina e depois tens os teus resultados, certo? Ou seja, tu ganhas, tu tens na tua mente um belief, né? Acreditas em algo, isto é aquilo que eu acredito, e se tu acreditas que tu podes fazer, as tuas ações vão ser diferentes do que se tu não acreditas que podes fazer. E logo os teus resultados serão diferentes, certo? Logo, se tu és uma pessoa que não tens bons hábitos, qual é a probabilidade de tu chegar onde tu queres chegar? É muito pequena. Os bons hábitos servem para quê? Para nós criarmos uma disciplina. E nós sabemos perfeitamente que a disciplina é super importante para nós atingirmos qualquer objetivo. Exato. É super, super importante. E o que acontece é, eu falo muito de energias, ok? Não sei se posso trazer isto. Everything, tudo é vibração. Eu vibro de uma maneira, tu vibras de outra maneira. Os objetos na tua casa, todas, tudo vibra. Até um corpse. Tu vais ver, está a vibrar. Tudo é vibração. Tudo aquilo que tu fazes é aquilo que tu recebes. Certo? Vamos então falar um bocadinho sobre as leis universais. E eu vou-te explicar o porquê que os hábitos são importantes. Muito bem. E tudo o que nós queremos e nós desejamos é-nos dado pelo universo, certo? E aquilo que nós fazemos, aquilo que nós pensamos e acreditamos é a bridge do nosso subconsciente para o universo, ok? Como dizia no Secret, por exemplo, pede e é-te dado. Não é bem só assim, não é? A gente senta, pede e ficamos a imaginar e vai-nos cair na nossa mão. Nós temos que ter ação, nós temos que ter bastante disciplina, nós temos que ter bons hábitos. Entendes? Para que tudo o que nós queremos na nossa vida seja aligned. E que nós podemos então chegar, chegar na meta que a gente quer chegar. Muito bem. É porque muitas vezes as pessoas têm sonhos, não é? Um dia quero tirar a carta, um dia quero escrever um livro. Mas se não conseguires, de certa forma, dividir e estabelecer um plano de ação e não tiveres a dar um passo todos os dias em direção a isso, nada vai acontecer, então vou ficar só com sonhos. Sim, se não tiveres bons hábitos, também não, nada vai acontecer. Porque tu podes querer chegar onde tu queres chegar, mas tu, se fores para a discoteca todas as noites, em vez de sentares e se calhar trabalhares no teu negócio, não vais chegar lá dessa forma, não é? Tem aquelas pessoas, por exemplo, os moços, tipo, as pessoas que tiveram mais sucesso, não é? Eles falam bastante de hábitos, como, por exemplo, acordar de manhã e fazer a cama deles, sentar e meditar, escrever a gratitude. São esses pequenos hábitos, por exemplo, que são super essenciais para uma mudança do ser. Se tu queres mudar a tua mentalidade ou se queres mudar a tua vida, tu tens que mudar os teus hábitos, porque fazendo a mesma coisa tu nunca vais mudar nada.
vais ter sempre os mesmos resultados. Se eu continuar a levantar ao meio-dia, não fazer a minha cama, vou tomar o meu café, depois vou-me sentar à frente da televisão, o que eu vou atrair para a minha vida são EastEnders. Exato. É isso que eu vou atrair para a minha vida. E quando nós falamos de atração, é tudo o que nós atraímos é aquilo que nós somos. Então, se tudo aquilo que nós temos à nossa volta é aquilo que nós somos, nós temos que olhar para os nossos hábitos e ver bem aquilo que nós estamos a fazer todos os dias. Ora bem, Nádia, uma vez que és Mindset Coach, qual é a tua abordagem para trabalhar com uma pessoa? Então, se eu vier ter contigo e disser que não estou satisfeita com a minha vida, quero fazer mudanças, por onde é que tu começas? Então, inicialmente nós temos uma chamada gratuita, em que eu entro numa chamada contigo e que nós, então, nos conhecemos um pouco. Tu sabes um bocadinho sobre mim, do meu trabalho, e eu então vou entender também sobre ti e o que tu queres. E porquê que tu achas que és uma coach? Porque lá está, pode ser que não precises de uma coach, pode ser que precisas de um profissional mais avançado ou alguma coisa diferente, se for um caso de medicação ou psiquiatra, eu não iria lidar com isso, não é? Então, nessa chamada nós falamos um bocadinho sobre nós, eu conheço-te um bocadinho, tu conheces-me um bocadinho e nós também podemos draw um plano, não é? Temos um plano em place. Tu vais-me falar da tua vida, eu vou-te dar também alguns conselhos, algumas dicas e vou-te, provavelmente, outras coisas não fazem, mas eu costumo muito fazer, eu dou exercícios logo, para tu começares logo ali. Faz exercícios e vai. Não quer dizer que tu tenhas que sign up e fazer o processo comigo. Podes ir, fazer o que quiseres. Normalmente, voltam sempre, que querem fazer, porque viram que os exercícios funcionam. E depois disso, o que acontece é, se quiserem sign up, nós temos um 12-week one-to-one comigo. Não é? Onde nós estamos todas as semanas. We meet up e fazemos o que temos que fazer, independentemente do que a cliente precisa. Cada cliente é diferente, cada tool é especial e dedicado ao que ela necessita. Coisas que são muito parecidas que eu dou a todas as minhas clientes é o livro da gratitude e The Four Agreements, do Miguel Ruiz, que eu acho super essencial, mas é isso que acontece. Muito bom. Eu já ouvi falar do livro, mas não li, por acaso. Então, tu recomendas a pessoa comprar o livro? Sim. Ok, muito bem. Então, sendo assim, de que maneira, imagina, qual é a diferença entre um psicólogo e um coach? Eu pessoalmente sou os dois, não é? Mas quando vem no, na parte do coach, o coach é assim, o coach vai-te ajudar a chegares de A a B. O psicólogo vai-te ajudar a tirares para fora todas as coisas que tu precisas tirar para fora. A conhecer-te a ti mesmo, a aprenderes a caminhar na tua jornada. O psicólogo, usually, quando senta contigo, ele faz-te perguntas para tirar de ti as respostas. O coach já está um bocadinho mais de hold my hand, vamos lá, e eu vou-te ajudar a fazer isto. Ok. Entendes? Entendo. Pondo assim de maneira mais simples, essa é uma das grandes diferenças. Ok. E no teu caso, tu és licenciada em psicologia, sou mestrado também em psicologia. Sim. Já alguma vez pensaste em exercer a profissão de psicóloga, terapeuta, psicoanalista? Não. Pronto, eu uso terapia nas minhas sessões, mas não. Eu gosto muito daquilo que eu faço, eu gosto muito ajudar as pessoas a chegar de uma maneira e gosto do private, ou seja, do meu próprio negócio, por ter a liberdade de poder fazer como o meu coração me manda. Ou seja, tu como cliente vens até mim, eu vou ajudar-te ao máximo que eu puder, não é? Se eu estiver a trabalhar para uma firma, as coisas não são bem assim. Tu tens que fazer o que é possível, para, por exemplo, no NHS, não é? Tem muita coisa que tu não podes fazer no NHS, porque tens que ir numa lista. E para mim, isso não é ajudar. Estás a seguir, estás a fazer um trabalho. Okay. Estás a tick the list, entendes? E é uma das coisas que eu sempre quis fazer diferente. Então, Nádia, tu gostas de ter um pouco mais de liberdade
e poder lidar com cada caso de maneira diferente. Sim, é isso? Sim. Okay. Porque lá está, eu uso, o que eu faço é um blend de terapia, psicologia e leis universais. E eu uso isso tudo, então, para cada caso. Ok. Sim. É bom saber isso, até porque já estás nesse ramo há muitos anos. Sim. Então, obviamente, fizeste a licenciatura, o mestrado, também tens outros tipos de certificados. Sim. Também. E como coach, trabalhas há quanto tempo? Como coach, desde 2017, uhum. Que eu trabalho como coach, sim. Então, eu noto que este conceito de ser-se um coach ou um mentor é algo que já existe há muito no mercado britânico, americano ou até no mercado brasileiro. Uhum. No entanto, em Portugal, nas comunidades lusófonas, é algo bastante novo. Sim. Notas que há alguma certa resistência para as pessoas da nossa comunidade para contratarem um coach? E se sim, sim, porquê? Sim, porque eu penso que a cultura já está tão habituada a ser como é, eles não gostam muito de mudanças, já o ser humano em si não gosta de mudanças. E aceitar que existe uma mudança e que pode ser, as coisas podem mudar é algo que é difícil, não é? Por exemplo, a cultura, a nossa cultura portuguesa, não é? Tem muita tendência de complain, não é? Essa já é a cultura deles, já vão complain de tudo. Do preço disto, do preço daquilo, do carro, mas já está neles. Agora, se nós tentarmos dar uma solução, já reparaste, não sei se tens amigas assim que costumam complain, e quando dás uma solução, ela não vai olhar para a solução, ela vai continuar a complain de umas outras formas. Depois a pessoa vai complain mais, vai até reclamar de ti porque então estás-me aqui a dizer o que eu tenho de fazer. Certo. Ou seja, isso já está instalado na cabeça, sim, das pessoas. Ou seja, se tu não queres mudança, não vai existir mudança. Por isso é que nós temos também essa primeira chamada, porque temos que ver até que ponto é que tu queres. O que é que estás disposto a fazer para que tu mudes a tua vida? Porque mudar a nossa vida não é assim, olha, eu quero e amanhã vou pôr assim um vestido e vou sair e já está. Não, é um commitment que vai ser todos os dias durante o resto da tua vida. Exato. E acho que para muitas pessoas também é questão do dinheiro. Há muitas pessoas que dizem, então, mas porquê que eu vou ter de pagar um mentor para me ensinar a ser feliz? O que é que tu achas sobre isso? Ok, é assim, tudo é um exchange, né? E o mentor vai-te ensinar. O mentor não vai-te ensinar a ser feliz. A felicidade só tu é que tens. Eu não posso dar nada que tu não tens. Não há nada que eu possa te dizer aqui ou dar-te a ti que tu vais receber se tu não tiveres. Tudo tu já tens dentro de ti. Tu só precisas de uma ajudinha para o trazer para fora. Entendes? É simplesmente isso. E o mentor está a trabalhar. É um trabalho. Escolheu esse ramo. Tem que ser pago, de uma maneira ou de outra, não é? Tenho mentores bem mais caros, tenho mentores bem mais baratos, mas também se eu chegar e disser assim, olha, ok, vou fazer tudo mentoria, mas é free. Tu não vais dar o devido valor à mentoria que eu vou-te dar, tu vais faltar às sessões, tu não vais-te dedicar, porque tu não estás a dar-me nada em troca. O que é que tu estás-me a dar em troca? Nada. Então porquê é que tu vais-te levantar todos os dias para vir ter comigo para a gente fazer a mentoria? Acredito que sim. Logo, se tu tirares o teu dinheiro e puseres para a mentoria, tu vais-te levantar para a vida da mentoria. É um investimento. É um bocado como quando decidimos ir ao ginásio, não é? Certo. Aliás, muitas pessoas dizem, não, vou exercitar em casa. Não fazes, mas claro, a partir do estás a pagar e começas a andar no ginásio, fazes. Tens aquela motivação. Se bem que há pessoas que ainda assim não vão. Não vão. Mas também não é uma quantia grande. Não é uma quantia grande. Sim. Se fosse uma quantia grande, já talvez farias. Sim, levas mais a sério, sem dúvida. É um investimento. Ou se estivesses num buraco tão fundo que tu sabes que não há solução e que tu tens mesmo que sair dali. Então aí não tens escolha. Porque enquanto tiveres escolha, nada vai ser feito. Mas quando não tens escolha, vais ter que fazer alguma coisa. Ou então ficas no mesmo lugar. Concordo. E eu acho também muito importante percebermos que os nossos amigos não são nossos psicólogos. Claro que sim, há aquela troca de experiências e de facto há amigos que te conseguem dar conselhos. Mas há coisas que tu se calhar não vais dizer a um amigo ou
acima de tudo, eu acho que há coisas que um mentor vai te dizer, vai te chamar a atenção, que se calhar os nossos amigos não se sentem à vontade de dizer. Então é uma troca mais profissional e consigo ver os benefícios. Mas o que é que tu dirias então que são os benefícios de trabalhar com coaches, os resultados que a pessoa consegue obter? Os resultados são limitless, né? Ou seja, trabalhares com coach dá-te a oportunidade de trabalhares com uma pessoa que já passou por aquilo que tu queres passar. Porque eu acho que um bom coach, quando queres procurar um coach, é encontrares uma pessoa que está onde tu queres estar. É uma pessoa que passou por coisas que tu queres passar. Porque não vale a pena ires num mentor que não tem experiência nenhuma, nunca viveu o que tu queres, que ele te ajuda para te ajudar, não é? Trabalhar com mentora ajuda-te a teres um plano, a teres rotinas, a conheceres a ti mesmo. Um mentor, a maior parte dos mentores são treinados e nós, eu creio que nós todos, espero que nós todos, mas nós estamos constantemente a aprender. Eu estou constantemente a aprender coisas novas. Estamos constantemente a nos educar e a praticar. Entendes? Ou seja, antes de eu criar o meu espaço, um espaço pago, eu tive muitos clientes em que eu simplesmente praticava neles, ou seja, não pagavam, eu aprendia. Então, trabalhares com mentor é chegares daqui para ali bem mais rápido. Há quem costuma dizer que queres ir longe, vai sozinho, mas queres ir. Não, não é bem assim. Se Esqueci. queres ir rápido, É vai isso. sozinho. Se queres ir longe, vai em conjunto. É isso. Adoro esse provérbio. Eu queria que comecei em inglês. Não, ok, isso é muito bom. E sendo assim, que tipo de pessoas achas que contribuem para o teu desenvolvimento como pessoa? Se calhar mais a nível pessoal. Que tipo de pessoas? Eu, em primeiro lugar, sou eu. Porque eu é que vou ter que escolher com quem eu vou lidar, não é? E essa é uma parte bastante importante de uma mudança. Por exemplo, quando queres mudar de onde estás hoje, da tua vida, se não está num sítio bom, é saberes e teres o wisdom para olhares para as pessoas com quem andam contigo e saber dizer adeus. Porque às vezes as pessoas até nem são más pessoas, mas elas precisam estar na tua vida? Quando tu queres chegar a um sítio, tu tens que ter pessoas que pensam, veem igual a ti, para tu poderes chegar a esse sítio. São pessoas que te põem para baixo, são pessoas que não fazem nada, não há, não tira da tua vida. Elas não precisam de estar ali, porque tu tens um goal. E se tens um goal, é para lá que tu vais. E essa é uma das coisas mais importantes, é olhar para quem anda contigo. Então eu iria dizer que tu és o responsável sempre. Claro que depois temos a ajuda de coaches. Se vamos falar de coaches que me ajudaram na minha journey, tem a Laura Lyles, que eu conheço, minha amiga, e que foi uma das minhas coaches. Tem o Ace, que foi quando eu comecei. A minha jornada começou com o corpo, como eu estava muito, muito magrinha, o que eu queria era pôr peso. Então eu comecei a treinar com o treinador. E ele é que me ensinou a ouvir a minha mente, a mudar na mente. Ou seja, eu ia ao ginásio há mais de um ano, eu não tinha posto 1 quilo. Quando a minha mente mudou, tudo o meu corpo mudou. Então, chegaste a trabalhar mesmo com dois coaches Oh, também. sim, claro. E trabalho com coaches sempre. Um coach tem que ter um coach também. Ok. Olha, vou saber isso. Sim. E a nível de que amigos é que tu gostas de ter à tua volta e que achas que contribuem para o teu bem-estar? Que tipo de pessoas, que tipo de qualidades é que tu procuras? Eu gosto de estar com mulheres que são mais inteligentes que eu, que sabem mais do que eu, que são mais powerful, mais empoderadas. Porquê? Porque eu quero estar num sítio onde é challenging todos os dias, onde eu vou aprender também com essas mulheres. Eu não quero estar num sítio onde eu sou a mais inteligente de nós todas, não quero. Eu quero estar num sítio onde nós podemos bounce back. Tu sabes, eu sei, nós vamos tipo, nos aprender uns com os outros. É esse tipo de pessoas, é esse tipo de mesas que eu gosto de sentar.
Vai ser fantástico. Concordo também. Gosto de estar com pessoas que possam me ensinar algo, mesmo sendo completamente diferentes de mim. Sim. Isso é muito importante. É muito bom saber a mulher por trás, né, da mentora, e saber que tu passaste por todo este processo também e vais conseguir acompanhar outras pessoas nisso. Agora, para terminar, tenho uma perguntinha. Então, olhando para o nosso mural aqui atrás, Sim. se pudesse escolher uma imagem que representa a fase em que tu te encontras agora, qual Sim. seria? Ok. Eu acho que é a Lia Viana. Eu adoro ela. De laranja? Sim, adoro, adoro ela. E acho que ela está no auge, no sentido que ela sabe quem ela é, ela sabe as coisas com que ela passou, ela gosta dela e não interessa o que os Ok. outros pensam, é do tipo, eu acho Tens ali que eu a estou Liana no. já agora com a coroa também. Ai, não vi, ai, também gosto. E esta aqui, que é a conexão com outras mulheres, porque eu acho que há uma coisa na cultura que é as mulheres competem, né? É tudo competição. E eu acho que eu cheguei com a Nua, quando eu vim no mundo da Nua, quando eu criei a Nua, eu conheci muitas mulheres e conheço um outro mundo onde as mulheres não competem. Nós nos ajudamos umas às outras, mesmo sem conhecer mulheres de outro país e estamos conectadas por causa da Nua. Acho que há uma união ali e não há uma competição. Entendes? Então acho que é onde eu estou. Ai, adoro. E isto é extremamente importante, irmandade, porque começar a olhar umas para as outras Sim. e elogiar-nos, Sim. empoderar-nos, não sentir que estamos a competir, até porque eu quero que tu ganhes também. E Certo. essa deveria ser a mentalidade de todas as mulheres. Até Eu porque a concordo. irmandade existe. Eu acho que sempre Existe sim. existiu. E acho que às vezes acaba por haver aquele mito de nós não nos damos bem, estamos sempre a competir. De facto, existem verdadeiros laços de irmandade. Existe sim. É. E eu reparei isso depois de entrar neste mundo, não é? Quando começas a ver e a conversar com outras mulheres e ver que existe um elo ali, que é lindo, que é isso mesmo que nós precisamos. Sim, olha, sinto que queria também um elo de irmandade hoje à conversa contigo. Tem sido um prazer, Nádia. Agora, qual é a tua mensagem final para as pessoas que estão lá em casa, a passar por fases desafiantes, à procura de um pouco daquela inspiração? O que é que tu poderias passar como uma mensagem? Ah, se quiseres, força. Ok. Então, o que eu posso dizer é be you, né? Ser autêntica. É aquela pessoa que tu és ali dentro, vem para fora e aceita. Dá permissão a ti mesmo para seres a mulher confidente que tu nasceste, porque tu já és. Olha, perfeito. Muito obrigada por isto. Acho que sinto que aprendi bastante. Acho que preciso de uma mentora também. Mas, Nádia, olha, foi um prazer poder falar contigo, descobrir um pouco mais sobre a tua experiência e jornada. Desejo-te todo o sucesso do mundo. Não que tu precises, já estás a brilhar bastante, já o fazes há muito tempo, mas espero que continues a conseguir mudar mais vidas. Obrigada, obrigada, obrigada por teres-me convidado. Foi um prazer mesmo te conhecer e conhecer toda a gente. E foi magnífico. Obrigada, Olha, tá? muito obrigada, Nádia. Do resto, aí em casa, espero que tenham gostado deste episódio. Digam-nos o que acharam, o que aprenderam. E fiquem atentos ao próximo episódio. Vai haver mais um Achai a caminho. Por hoje é só. Fiquem bem. Ótimo, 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 ótimo. Show de bola.